Boa! Passei. Ai, que nervosinho. Nossa, peraí, deixa eu ver de quanto que eu fluquei isso aqui. Eu fluquei de 63, mano. Olha isso, gente. Ai, caralho. Tô nervoso. GG. Boa, velho. Boa, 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 boa. Tá, aqui a gente tem 1313 mais 2014. Melhorando a minha vida. Ou seja, dá umas 3.300 e alguma coisa, né? Isso aí mesmo. É isso aí, velho. Muito massa. Mais um extreme pra conta, hein?